Olá pessoal, tudo bem com vocês? Quarta-feira e eu vou começar um vlog para vocês, né? Para mostrar o que vai acontecer no meu dia. Espero muito que vocês gostem e que vocês me acompanhem, tá bom? Vamos lá então? Acabei de sair da IKEA, só que não deu para mostrar nada para vocês porque estava reformando tudo. Eu vim comprar algumas prateleiras, essa menor aqui pro armário no hall de entrada e algumas prateleiras pro meu closet, porque eu quero dar uma arrumada lá. E comprei uma guirlanda verdinha e esse negócio aqui, gente, que eu tinha tanta vontade de ter esse negócio aqui, ó. Tá vendo? Esse aqui é o maior tamanho que eles têm, sabe? Porque eles têm dois tamanhos. Tem esse tamanho aqui e um tamanho menor. Só que como, né, estava reformando tudo, não achava nada. E eu comprei porque só tinha três lá, fiquei com medo de sair de linha, sabe? É uma coisa que eu queria bastante. Olha que coisa mais linda essa leiteira. Gente, olha essa loja aqui. Um sonho. Só que também assim, o olho da cara, né? Olha que mesa. Meu sonho é ter uma mesa enorme assim, olha. Olha aqui. Lindo, né? Ai, tem cada coisa que a gente baba. Olha, aí vai, enorme a loja. Tô aproveitando que não tem ninguém aqui pra filmar pra vocês. Olha aqui. Agora pro Natal, né? O pessoal usa bastante esse tipo de vidro. Olha só. Olha aqui as cadeiras rosas. O lustre também tá lindo, né? Olha. Nossa, olha o tamanho desse espelho. Tudo muito grande. Agora eu vou descer. Agora eu tô aqui na Xenos e olha só essa almofada, gente. Você passa a mão, ó, fica dourada, volta, fica preta. Legal, né? De paetê, ó. Isso aqui é a mão. I'm walking alone, the streets are empty. Only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Prateleira daqui, ó, eu quero colocar ali em cima, ó, tá faltando uma prateleira, sabe? Porque é um espaço super legal para eu guardar as coisas de inverno, né? Então já comprei a prateleira e agora eu vou instalar. Eu fui no supermercado e eu comprei esses pratinhos aqui. Olha que coisa mais fofa! Eles são bem pequenininhos, sabe? Eu acho que serve para tomar uma sopa, né? Um caldo ou cereais, mas o supermercado estava colocando algumas coisas em promoção, sabe? Resto de coisas, né? Então vinha assim, ó, dois na caixinha por 1 euro. Então cada um saiu 50 centavos. Aí eu comprei 6 porque era só isso que tinha lá. Eu queria 8, né? Mas como não tinha, então eu trouxe os 6. São tão lindos, parecem prato de risoto, sabe? Só que pequenininho. Alô. Agora nós vamos sair, né? Você vai brincar hoje na casa de um amiguinho, não vai? Yeah. Você também, não vai, Breno? Sim. Ah, hoje eu tô sem criança na parte da tarde. Vamos lá, então. Bia! Vamos, manda um beijo. Oh, delícia.
Hoje eu dei sorte, né? Porque os dois foram brincar. Quarta-feira aqui é super movimentado, porque eles têm aula só até meio-dia, sabe? Então eu tenho na parte da manhã 3 horas para resolver o que eu quero resolver. E na parte da tarde, geralmente, né? Tem amiguinhos lá em casa. Mas hoje eu dei sorte que todos os dois foram brincar. Então eu tenho mais 3 horinhas. Aliás, agora só mais 2 horas. Eu quero ir ali na H&M trocar uma calça que eu comprei, sabe? Então eu acho que vai dar tempo de fazer isso e ainda passar no supermercado, porque hoje eu quero fazer uma lasanha. E mais tarde esses meninos ainda têm futebol, viu? Ai, meu Deus, uma correria só aqui. Quando eu vou lá na IKEA, eu adoro comprar essas bolachinhas aqui de morango. Adoro, me lembro o Brasil. E agora deixa eu mostrar para vocês a calça que eu troquei lá na H&M. Eu tinha comprado uma calça mais ou menos desse estilo aqui, só que ela tinha um elástico aqui atrás. Eu tava doida atrás de uma calça, eu queria preta, né? Mas não encontrei. Preto ou cinza. A outra era cinza. E aí, mas a outra não ficou legal aqui no gancho, sabe? Por isso que eu troquei. Eu adoro essas calças porque não me aperta, sabe? Não gosto nada me apertando. E aí eu achei esse azul aqui super bonito. Pena que não tem elástico, porque eu queria tudo com elástico, né? Mas quando eu achar, eu compro de elástico. E é uma calça super fácil de usar, sabe? Adorei a cor, né? Agora pro inverno ou pro verão, acho que vai ficar super legal. Então eu comprei essa calça e eu paguei por ela 25 euros. A outra era 29 e essa aqui foi 25. Gente, vocês me cobraram bastante que eu não tinha mostrado as coisas que eu comprei na feira, né? Só que eu não esqueci de vocês, não. Quando eu cheguei da feira, eu gravei tudo direitinho que eu tinha comprado. Então, eu vou colocar as imagens agora do que eu comprei. E eu queria também mostrar umas coisinhas que eu adaptei aqui em casa, tá? Deixa eu mostrar para vocês os meus achadinhos lá na feira de usados. Quem acompanhou o live viu que eu paguei por este vaso aqui. Gente, eu adoro o estilo desse vaso. Olha, lindo, né? Eu paguei 1 euro, gente. Não tinha como ficar lá, né? Eu tenho outro maior, sabe? Então dá pra combinar, fazer uma combinação legal. E eu comprei esse negócio aqui, ó. Isso aqui não faz muito meu estilo, não. Só que eu gostei muito do formato. Acho que tem um potencial legal para poder pintar. Aqui dentro é bem legal, né? Mas esse aqui, olha, não faz muito meu estilo, não. Então eu comprei para poder pintar. E eu tava querendo muito um prato para bolo, gente. E eu achei isso aqui, olha, novinho em folha. Eu gostei porque o tamanho é super bom. Só queria que fosse branco, branquinho, né? Que é mais fácil de combinar. Esse aqui é tipo um off-white, mas tudo bem. E por esse prato pra bolo, minha gente, eu paguei R$1,50. Aí eu não falei o preço desse aqui, não. Por essa peça aqui, eu paguei 50 centavos, por isso que eu comprei, viu? E vocês também viram que eu comprei esse vaso aqui. Olha só que coisa mais linda. Na hora que eu tava comprando lá, a mulher falou assim: "Ah, teve uma senhora que não quis levar porque tem esse furinho aqui, ó. Mas aí, no caso, é só você colocar um pratinho aqui que já tá, né? Se caso você não quiser que a água escorra, né?" Não achei problema nenhum. E por esse vaso, gente, vocês viram lá também que eu paguei 20 centavos. Na hora que a mulher falou, quase moí. Quase caí pra trás. Tive que comprar, né? Aí depois, olha, eu voltei lá pra poder pegar esses vasinhos. Eu tinha visto no começo, só que como eu estava de bicicleta e com os meninos, eu não tinha parado pra perguntar. E por esses três vasinhos aqui, esses aqui são pequenos, aquele ali é um pouco maior, né? Eu paguei R$4,50. Era 5 euros e eu ainda pedi um menos, o moço fez por R$4,50. O que vocês acharam? Gostei bastante. Eu quero pintar esses vasos também, tudo eu quero pintar, né? Porque eu não gosto muito desse estilo aqui, né? Eu gosto do formato, sabe? Então, eu gosto assim também, tá? Mas eu prefiro pintado aqui pra minha casa. E eu comprei esse negócio daqui, olha, que eu acho super legal. Dá para colocar os pratos, dá para usar como fruteira, sabe? E por esse negócio aqui, gente, eu paguei 1 euro. Ai, meu Deus. Então aqui são as minhas coisas que eu comprei. Não gastei muito, graças a Deus. Não tinha nem ter que comprar dessas coisas todas, mas foram todas muito baratinhas, então. Eu gostei bastante. Espero muito que vocês também tenham gostado aqui das minhas comprinhas. Para quem me segue no Instagram, né, já viu.
Eu pintando esses vasinhos. Gente, ficou igualzinho, meu querido. Ficou um rosa bebê lindo, fofíssimo. E depois, quando eu enjoar, né, eu posso pintar novamente. Mas eu amei o resultado. E o outro maior continua aqui. Para quem viu o vídeo, né, da casa decorada pro outono, viu que eu coloquei aqui. Gente, eu amei, viu? Combinou direitinho aqui. Eu tô nessa onda do rosa, né? Então eu acho que ficou super lindo aqui na minha cozinha. Uma decoração super barata, né? Porque foi muito barato os vasinhos. Agora presta atenção nisso aqui. Matheus chegou um dia com a mochila tão pesada. Ele falou assim: mamãe, eu acho que eu tenho mais de 100. E olha só, eles pegaram na escola e trouxeram a mochila cheinha dessas nozes aqui. Aí eu coloquei aqui, ó. Acho que ficou super legal. Combinou, né? E o prato para bolo ainda continua aqui com os porta-velas. Eu mostrei também no outro vídeo. Eu gostei bastante. Super simples de fazer, né? E como eu falei, você pode colocar velas, né? Ao invés dos porta-velas. Mas como eu tinha esses porta-velas aqui, eu coloquei esses e eu achei que ficou super legal. E o vaso de 20 centavos está aqui nessa estante agora, fazendo combinação com esses outros vasos que eu tenho aqui. Eu tenho a intenção ou de comprar uma plantinha, mas ainda não tive tempo, ou fazer um arranjo com algumas orquídeas. Eu acho que vai ficar lindo. Adorei o formato do vaso. Lindo, né? E o meu vaso de 1 euro, gente, olha só, coloquei aqui nessa estante, fiz uma composição com esses outros dois vasos que também foram achadinhos na loja dos usados, dois atrás, e o da frente eu paguei 1 euro na feira agora. Olha só que chique que ficou aqui na estante e de fácil acesso, né? Para quando eu quiser usar, só vem aqui e pego um. Eu acho que ficou com a cara boa essa lasanha. Olha só. A hora do futebol, olha só, 6 horas. O ruim é isso, que é bem 6 horas, eu acho tão tarde. Agora tô indo lá buscar os meninos do futebol. Eu já jantei, não aguentei, tava morrendo de fome. A lasanha ficou uma delícia. Fiz a lasanha de presunto e queijo, mostrei até lá no Stories. E eu vou buscar os meninos. O ritual aqui da noite é bem corrido no dia de quarta-feira, porque eu gosto de colocar eles 8 horas na cama. E quarta-feira não tem como, né? Então sempre atrasa um pouquinho, porque ele chega em casa, né, na adrenalina do futebol. Então tem que acalmar, tomar um banho. E depois eles comem alguma coisa, aí vão dormir, né? E eu vou encerrar por aqui o vlog, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigada pela companhia, pelo carinho e pelo apoio, tá? Um beijo no coração de cada um de vocês, tá? Tchau!